te daultiojamamanera kasencoma kadoko carrusisionao susinta n avisau ncoma kadoku nfalal jubi anos inda no sobrainda no tenendi orgulhu di bo pa tarabaju ku fasi dianti di pjc no tenend orguhu di boocona sai na guine bisoo pabai portugal kadoko pljc ka tene problema ku bo pjcsuporta bu kandidatura no bai eleço

Programa de governo tem que ser aprovado para deputados de PADC. Hora que decidir para si maioria, então a ser maioria. eta passa sendo obrigatoriedade para cada deputado. E aprovado, turbo-diante. Máximo o Bona bonabab vota contra que programa? E pedem-lhes para que ninguém vote a abstenção. Primeiro aviso que o Domingos dá: tudo que confiança a vota contra o programa de PADC desse partido, acabou de votar a abstenção. Vota contra que programa? Porque a hora que votam, se eles não entram na junta, a não tem para não ir para tribunal. Votam que não contra. Mas para você ver, cada um que faz isso tem consequência. Com ter o selo claro. Mas, porque o estatuto de selo claro, toda organização que entra lá, você entra lá através desse estatuto. Cada organização tem essa regra. Se você não puder, se você não quiser, você tem que para o salão. Se para o salão.

e tem uma votação de revisão de estatuto, que ele é o primeiro, depois não vai para a votação de buscar presidente do partido. E então a gente está fazendo confusão. Na votação de revisão de estatuto do partido, domingo, o que é que o Sabin, esse primeiro congresso, o que é que o Sabin de Portugal ali vem com o turno da ideia. Isso nós vamos conseguir sempre, em alguma divisão. Domingo vem com essa ideia, diz ele, quer que o domingos fala. Domingos, bem, que é que domingo fará? Domingo vem que esse projeto do Cuma, ora que ganha Congresso? na Congresso quem que ganha Congresso e que é que por ser o presidente de aliás que é por ser o candidato para primeiro primeiro ministro? Quem é que por ser o domingo Kuma Domingos Kuma não para pia livre o o Domingos quem que ganha Congresso caso o partido legislativa e ganha e se o que por ser o candidato a primeiro-ministro. Quem é que deve ser o primeiro-ministro tem que ser o secretário do partido. Que é que por exemplo domingo? Ao contrário de Brahma Kamara. A mim que sinto assim, não vai no Congresso do Caxéu, não se apoia -se de Brahma Kamara. Não vai na área de Brahma Kamara. A nós não vai na gente de Brahma Kamara. Na Cacheu. Mas, Brahma Kamara fala com uma, Estatuto tem que manter. Quem que ganha Congresso tem que ser o candidato para eleição legislativa. Mas, para apoiantes de Domingos, que cabeças grandes do partido, e tem manga deles que, que concordam que Domingos, de Kumá, ora que ganha a eleição, secretário do partido, que o ser do primeiro-ministro, e tem manga, manga de delegados a favor de do Domingos, que, que concordam aquilo. Mas, e duas coisas diferentes. É que concorda com o domingo para fazer revisão do estatuto de que maneira, mas votação de presidente do partido que ele é também é outro. De integração não leve sem conta. Então, que delegados concordam com o domingo para, para disser o estatuto de que maneira? Brema Câmara ganha. Que votação? Brema Câmara ganha para ver como o estatuto tem que manter quem que ganha a eleição e também como candidato para a eleição legislativa. Primeira, ele... Primeira votação. Brema Câmara ganha não é com bruta de tocar tambor mandrugada. Gente, confundir que ele som de votar é, para buscar presidente do partido. Mas, não está a diminuir. Agora, como eu já disse na fala, breve é, a camada roubada da eleição. Eleição com contado, publicamente. Uma votação na urna secreta e acaba. E foi encarado cada uma urna, depois de votação na contada. Isso é uma maneira que bom dia, o congresso passa. Aristides Ocantes, Sinta na metade, Brema, Câmara, Sinta, Domingos, espera Sinta. E três candidatos. Porque candidatos chuba. Não lembra? E tem candidatos de antigos combatentes. A mim não tá lembro direito. E tem candidato de antigos combatentes, Yara Abubakar, Dembadaba. Até no próximo Congresso, Dembadaba morre. E morre. Então, aquilo cai para a terra. Grupos de combatentes, há de sato câmara Também tem intenção como ele é candidato. Na última tempo, Há já essa Camara desistir a favor de do Domingo Schmolz Preira. E vai apoiar Domingo Schmolz A Ninguém acha que vai apoiar Domingo Schmolz Camara. Mas desistir vai apoiar candidato de Domingo Schmolz Domingo ganha aquele só limpo, irmãos. irmãs. Ganha aquele só limpo. Não está contente na altura, porque a nossa era é vai entrar gente Brahma Camara. Mas, não é que slogan que a gente está treinando partido. Então, falando, não. E ganha Congresso. Mas que ganha partido. Como é que é assim? E ganha Congresso, mas é que ganha partido. Nervoso. E bom, Guilherme tem as cabeças tão frescas. ando aqui mesmo o estatuto? E ele que mantém a PADC? Que mesmo o estatuto? E ele que o grupo do Abraima Camara vai violar mesmo na Assembleia Nacional Popular na votação, de, na votação de programa de governo? Como é que ele é violar se o Abraima próprio quer defender como é que o estatuto tem que manter? Aos que aqui domingos? Que é que firma para falar disso com a, Se vou cometer, vou votar contra partir. É usa mecanismo que o lei do está falando. Ontem aquela no momento de tomar a decisão. Não, domingo na é cerca de gente, domingo é musulman, um domingo e na cerca de Tudo um tipo de nome. Mas, se vai naquele grupo de gente que está lá, ele Iman tinggal, iman tinggal, Ibi tinggal, iman tinggal, iman Da Silva, Nyir... iman tinggal, iman tinggal, iman tinggal, iman tinggal, iman tinggal, imandinga, tinggal, iman iman tinggal, iman tinggal, iman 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 Hermoso. Isabel Buscardini, iman iman Mas só não arranja maneira de tentar pinta o nome de Domingos. Mas é que não se nada. É bem gosta. É funda ser um partido. Ou já é bem um cabra para o Kumá. Lino, o tem espaço de continuar na PNC. Você me quer que o slogan é como o Jatinsino? É como o Jatinsino Kumá? Não, se você ganha a eleição, porque a não, não está lá. Porque a nona só lá, se a não sair ali, é partido nunca mais que ela ganha a eleição. Não fala assim. A ministra está de acordo. A nona preferiria ficar que cinco deputados na PADC, cinco, mas deputados honestos. Claro. Nisso, não é expulsado tudo, a bosque bali. A bosque está por não ganhar a eleição. Boba, Boba forma um bob partido, para Boba formal. Pa ganhar a eleição. Bodi salo na oposição. Bopun de la manga de anos. Não acostumar. Bodi salo lá. Manici cinco deputados. Ou cinco militantes na PAGC. Não na com o domingo espereira. Mas, mas enquanto Bona viola a lei. Bona de expulsado dentro do PIGC. Bom de PAGC. Bona expulsado. E cá tudo. E cá tudo erro que está para expulsão. Porque, e, tem, e bom, bom para não anotar, e tem mangarientes próprios Que daqueles na caminhada. Partido que não chegará a expulsar eles. Partido que não chegará a expulsar eles, não. Partido tem. Partido expulsa só deputados. Esse é bom para a gente entender. Olha. Partido expulsa só deputados. Bom lembrar. O que é, tem acordo do Conacre. Não basta fazer isso. Bom, entende? Ou okay, seja, tem o acordo do Conacri. E vem no último ponto e fala de reintegração dos 15. Para reintegrar os 15. Você sabe o que é eu vim é fazer? É eu vim pegar aquilo aqui, Akuma, que reintegração dos 15. O acordo do Conacri tem 10 pontos. Primeiro ponto, nomeação de Augusto Olivas, falsido, é invertido. Para mim, ele é tem o regime nesse momento com José Amaro Vaz. Para mim, ele é tem José Amaro Vaz, mas quem que mandou ele está falando de bayo. Eu, sou uma de então, como é que eu me celebrei assim que eu estava aqui? Eu inverti. -o. Eu o último ponto, o número 10. Que seria a reintegração dos 15 e virar para o primeiro. Quer dizer, Eu tenho que, que integrar 15 primeiro. Para depois eu vir com o desafio de nomeação de Augusto Olivares. Para ele não. Primeiro ponto. E nomeação de Augusto Olivares. É negra. Mas, e chega o momento. Partiu e decidiu com não tem que facilitar a integração dos 15. Quem tem que fazer, que é o grupo dos 15 na Bincede? Para vir o Nikelis. Estava lá. Antes de chegar. Direção do partido de... Dilay atenção. Secretário do partido Ali Zazi. Ali Zazi atenção na rua. E fala, Nós, é irmão, grupo dos 15 na Bincede, partido. Nós, com essa primeira reunião de integração do grupo dos 15. Mas não é Nós, se militante. Você fica mal. Nós somos os militares, nós na raiva. Mas nós é pedimos para que ninguém roube ninguém mal. Para que ninguém insulte ninguém. Para que ninguém roube ninguém. É que atenção. gente contente, gente está com raiva. Mas não é o desse si partido. Ninguém roube, é ninguém é do mal, ninguém é fala nada. Boa tarde, Manadou. Ah, era o Boa tarde. E aí, Guimã. Ninguém é mal.

eu conheço a máfia muito mais. Se vai o balde de biológica, é que a máfia é que o bacilo está na conta da verdade. Para ver é de quê? Porque quem que chamaram na sede? Chamado Grupo dos 15. Ora, quando eu falo Grupo dos 15, 15 quê? e 15 deputados. 15 deputados que estão expulsados. Então, Luiz Oliveira Sá, que é deputado. É não que chama que que é diputado, não que chama só que não tem a reunião de reintegração dos 15? É bem que o babamba, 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 o

Anton não vai a é lição mas quem que ganha. Quem que ganha? Eu não, assim eles Se é assim eles que, tá que a é não contar é P.I.G.C. Tudo quem que pensa como a, a, boy boi, não repita mais. Quem que vai fazer para a norma. Porque se me não nome de P.I.G.C. que a voz. de P.I.G.C. que tá lendo a que tá Tudo quem que confia,

você pode dizer que a guerra com o P.I.G.C. foi fundada onde? Lá na Ponta Gardete. Foi fundada onde? Na Ponta Gardete. Você não vai comparar, com na comparar com o P.I.G.C. que nasceu em 1956. Nem o estado de Guiné-Bissau que Você vai comparar com o P.I.G.C. pelo amor de Deus. Você não vai falar que o P.I.G.C. que tem um caça. Não é uma banca de um caça. Vai levar de uma estrutura de P.I.G.C. lá não é estrutura PHC, boca por competir com PHC, é mal boss, inteligente, estrutura, tudo sim, não fala boss, futis, mal boss se para de mal boss malandro, é mal ter malandros, assassino é mal boss, é mal ter todo tipo de que diz que bom é mal ter é domingo boss, como ora não fala como, PHC que dá na Guiné, boa domingo

não toma atenção a todo canto de Guiné-Bissau para estar atento com as manobras que vêm. Aliás, esse vídeo é como? gente civil. Esse vídeo é como? está desmontado. Golpe de Estado montado vai matar os dientes à Gente civil para ver que é como é Não acabar de ver como é um golpe montado. Para ver, e bom, só no, não só não vai de mim Não é só um cusa. Quer dizer, golpe de Estado não está é preparado na Guiné-Bissau. Forças Armadas de Guiné-Bissau, Cassibi. Nem, nem tipo de comunicação com Cassibi. Quer dizer, golpe de Estado vai ser lá na Senegal. Senegal que tem que contar com o menor é para preparar o golpe de na Guiné-Bissau. Mas que, em dia, é de. Sincer... É <laughs> sinceramente. Sinceramente, é de. Dia... Ah, oh, boa tarde, boa tarde, sim, Panganha PRG, sinceramente. Porque, Boss, boca por inventa nada. Nada, sim, quer dizer, boca por enquanto nada. <laughs> sinceramenti maden abina konta bos madn maden el kmaa dokata fala maden di bombardadi dokat fala e maden di bombardadi sinceramenti supremu tribunal tisin un kusa na gin kila kambano kabesa supremu tribunal abos ke tisin e madén maden dinak madn entrana bi trmpi mtametmadn trumpi bis <laughs> Sinceramente, Pabiá, este tem que ser. Madem fundar só para um objetivo: ódio. Fundação de Madem não tem nenhum tipo de enquadramento. Porque, Dubiso, Madem é um partido que tem e que tem a idolisia. Está aqui a de Madem. Madem é um partido que criar só para ódio. O objetivo de Madem é vingar domingos. Vingar domingos. Não por domingo na oposição. Não fazer em casa de Di Minggu kana Banda Mas. Awos Nabi Bainpun takyeti. Ele comandante fala un cousa. Eh, no lembra Kalilo. Kamara, um homem que tá fazia explicação eh, ele e, tá fazia kawando alkrong na rádio nacional, Kalilo Kamara. Ele tá falando, ele tá papia bon cousa. E Kalilo tá falando kuma, todo peqaru que tá falar kuma, na abanya e na bafasi tal ita fala tá na conta mentira.

nunca mais que filmando domingo nunca mais nunca mais não fala de intaboa se cadê um destino não pecado tá traçado para Deus se pecador fraco, pecado fraco, pecador zero nada assim, manel, aqui com o cinta que é que você não diz o que da manhã, Aos, domingo ganha a que ganha, ganha

gente teener memoria boka di um nyupikini nyermose bo sin pensa bo ba sin ta pensa bo ba google bo tuda bo bo djubi kiki piaje se bo ka konsi piaje se bo se na plataforma ne é leson bo toye piaje se na plataforma ne leson bo ka konsi kiki piaje se bo tuda piaje se pou konsi toutu kinko konsi piaje se okana brinca k piaje se e ka partiru de brincadara m falo younde um na mundo

Pérez Cabrera, Bolón Conte, otro no, análisis uh para -huh. que te sientas no está panyare. Madrid es una de partido. como de que es calabocas sin casi que, es calabocas y yeah, esme sinta. Bolón Conte, Bolón Conte, Bolón Conte, Bolón Conte, fuga gente no sé, Bolón Conte, triunfante viendo el teatro. Now Bolón Conte tiene que pagar, casi porque Bolón Conte que, que? que Pérez tiene razón. Now no está marcada la data. ¿De qué marca más data? Echo a bocas calle. Manda policías. Chiga fuga gente, Fugia gente. Ah isso, é isso o que se, bolon cortete não se, é cantasse boloné, cantasse boloné, cantasse boloné, bolonse quebenta tudo de caba. Não fazido no congresso, congresso fazido, na anotação kind of ah, pc anotação, anotação, não cala a boca drito, não se ma piaré, não cala, anotação kind of thing, anotação kind of thing, e vai, anotação fazido, que aника é obrigatório, problema, única é possível fazer, não cap é foranta problema de guila, anotação fazido

para fazer programas de governo, para quem por ter manobra de preparar coisas de eleição. E o coisas, tudo, tão acostumado com uma... Si está de um prazo muito curto para uma campanha de eleição. É como se eu a falar agora, não! É bandeira que a primeira coligação... É bandeira que eu comunico assim, porque eu não tenho que ficar piada assim. São as de cabeça. Gentes que têm totona. Totona, eles são que estão lá. Naquele partido, são as que têm totona que, que estão lá. Eu não a PIA, disse, dentro do prazo o tempo tempo, assim, que o curto prazo, sim. esse assim, rapidamente nesse gabinete, de tá assim. Vou mesmo esse que é E que não tem nenhum problema. Eu não arrateira a bandeira da piar e como símbolo de coligação, não tirar. Não queria, não há é mulher. Não queria rápido. Caça. Caça da amiga é Cabral. Tac, tac, é bati. Rápido sim, no computador. Tac, bate, Caça rápido sim. É lança. É da tribunal. Eu já sou. Ah, ok. É caça. Aquela salva. Ah, bom. Ok. Caça. No período do tempo, é problema que o povo é o curto do tempo. É o problema que é o que faz? É problema que No espaço, manda curto do tempo sim. Rapidamente. ele vai falar onde? Primeiro dia que o coligação para E mandando só a mulher, que Facebook, tudo já está

E lançado, só, só lançamento de livro. Não é bom pensar, domingo vem domingo, pra ficar. Domingo vem domingo pra ficar na história de televisão só Só lançamento de livro, comus. Comus vem na... Muito espaço de tempo, sim. Só, só fica o popularidade Por que tem, não quero comprar que vai ser só. Só